Aqui nós temos maçã. Maçã 128 ienes cada maçã. Maçãzinha aqui no Mega Donk. Temos kiwi também. Kiwi do amarelo e do verde. Aqui do amarelo e aqui do verde. 89 cada um. Aqui nós temos uma melancia, deve ser semente pequenininha, 1580. Melancia aqui no Mega Donk. Nós temos também um mamão, deve ser um mamão papaya, né? E ovários. É unidade. Uma unidade, 398. Mamão papaya. Aqui nós temos os abacates, que são os avocados. O pequenininho, o que tem aqui no Japão é esse. 128 cada. Temos a cereja. A cereja, ó, só isso, ó. 480. 480 esse, essa embalaginha de cereja. 480. Temos abacaxi também. Abacaxi aqui, ó. 258. O abacaxizinho aqui, ó. Dole. Abacaxizinho. 258. Temos a uva também, ó. É embalagem. Aqui não é a granel solto lá, né? São embalagens. Essa embalagem aqui está saindo 454. O preço embaixo, 516, é com imposto. Essa é a embalaginha de uva. Temos a outra uva aqui. Da menorzinha. 292, 332 com impostos. Aqui tem uma mexeriquinha também, ó. Quatro mexeriquinhas, 398. Quatro mexerica, tanto aqui quanto aqui na embalagem de plástico aqui, ó. 398, quatro mexeriquinhas. Temos aqui também a bandejinha de morango, ó. 498. Uma bandejinha de morango, hein? Aqui as bananas, elas não são vendidas soltas, pra você pegar de dúzia, de quilo. Elas vêm no pacotinho. Aqui nós temos 5 bananas. Dependendo do pacote, essas 5 são 108. Às vezes nós temos com 3, com 4. Aí varia o preço delas.